Mais uma volta, daí você vem pra box. Uhum.
galera, vamos para mais o último treino aí. Segundos para fechamento de box, categoria 600 e 1000 cilindradas da Copa Paraná Sul de moto velocidade. 5 minutos para abertura de box, categoria track day. 5 minutos para abertura de box, grupo track day. Box fechado, treino classificatório encerrado. Box fechado, treino classificatório encerrado. Dentro de 3 minutos. Abertura de box para o último treino track day. O treino começa agora 5 para as 5 da tarde até às 5 horas e 20 minutos. Teremos 35 minutos de treino. Vai esfriar os pneus. Boxes aberto, pista liberada, categoria track day. Boxes aberto, pista liberada. E aí galera, aqui é o Diego, sou fundador da página do Rumo na Estrada aí, né? Pra quem conhece, a gente já tem os vídeos aí andando de moto, dando aquele rolezinho durante sábado aí, né? E você deve estar achando estranho que a gente parou de gravar aí na rua. Então a gente tá num processo aí de sair da rua e ir pra pista, né? Acelerar num lugar mais correto, né? Parar de correr risco aí de acidente. E, né, porque na estrada é o seguinte, você não pode errar, né? Se você errar, ou você fica paraplégico aí, né, cara, ou você se mata, né, cara? Então é complicado essa coisa, né? Então ele tá nesse processo aí de andar na pista agora, né? Até tô com o Juan aqui, primeiro track day dele, né? Até ele tava meio assim, se ia ou não ia, né? Porque ele queria fazer o curso antes, né? Cara, então foi lá com a cara e com a coragem, né? Não fez curso ainda, né? Vai fazer mais pra frente. Cara, virou um tempo excelente, assim, pra quem tá começando, né? E então, a prova é aqui, né? Ele vai falar agora o que, que ele achou do primeiro track day, qual que foi a experiência, né? E então, fala aí, Juan. Fala aí, Diego. Então, o negócio é o seguinte. Prazer, meu nome é Juan, beleza? Tinha um sonho muito forte aí, já há muito tempo aí, querendo ir pra pista, né? Mas sempre com aquele medo, com aquele misticismo, falando a respeito de que... Ah, tu vai levar tua moto pra pista lá, tu vai correr um risco danado aí, de repente tá...
né, exigindo o máximo da moto aí, tá? De repente correndo o risco de se perder, não ter habilidade, não ter o conhecimento. Mas eu vou te falar para vocês, assim, foi bem bacana, né? É, eles passam um briefing bem interessante, porque aqui são as noções básicas, né? Claro que se você não tem uma noçãozinha básica, se torna um pouquinho difícil, mas lhe garanto que a pista é muito mais seguro, né, do que a estrada. Eu tinha essa visão de que vamos fazer o curso primeiro, vamos se informar melhor, adquirir mais experiência para daí começar a correr com a galera. Aí no final de semana passado, a gente foi andando até o autódromo, né, de Cascavel, e lá começou a coçar a mão, né? Pô, vamos ter que se botar, né? E realizei um sonho aí da minha vida aí, que foi poder ir pra pista. Foi tudo seguro, foi muito interessante, né? Recomendo todo mundo ainda que pensa um dia, se de repente querer ir se botar na pista. Deu um resultado bem interessante. É isso aí, Diego, não tem muito o que falar. É fantástico, assim. O final de semana bem aproveitado, né? Foram 2 dias, né, de track day. É, a gente desenvolveu bastante na pista, claro que com pneus, né, um pouquinho melhor do que a gente andava na estrada, né? Mas assim, a segurança, a firmeza que tu tem na moto, na pista, porque a curva, todas em geral, elas te desenvolvem para você, fazendo pêndulo, você gruda, agarre. Então é fantástico. Eu agora tô nesse processo também de passar da estrada para começar a ir pra pista, porque não tem, é seguro, é divertido, tá entre amigos, competitividade é maior, então você consegue de repente deixar de correr o risco de ter uma competitividade na estrada e passa a ter uma competitividade com segurança na pista, né? Porque lá tu exerce a função da moto, o máximo, né? Estourando. E é isso aí, a minha experiência, só tenho a agradecer. Graças a Deus, correu tudo em ordem, né? Só não interrompendo aqui, né? Mas foram vários convites, né, que a gente fez. Foi muito. Não é de hoje isso, né? Faz tempo já que a gente vem convidando o Juan, tanto como o outro pessoal também, né? Do nosso grupo ali, né? A gente anda numa galera bem grande ali de moto, né? Então, uns assim, ficou aquele pensamento na cabeça: ah, cara, eu não vou cair lá de moto, né? É a primeira coisa que o cara pensa, né? O cara vai pro autódromo, vai cair, né? Então não é assim, cara. Não é, pelo contrário, né? Totalmente ao contrário. Tipo, lá é o lugar certo, cara. Tem ambulância, é um local seguro pra você acelerar a sua moto. A estrutura, né? Toda a estrutura isso, completa, né? Tudo a favor do piloto lá. Tudo auxilia o piloto, toda a equipe, todos os técnicos, todo mundo. Sim. Sempre passando informação. Sim. Não vamos dizer assim que é um esporte barato. Não é barato, não, cara. Tipo, pensa que você vai sair daqui lá, você vai... É um esporte que você gasta, cara. Você investe em pneu, pneu de rua. Dá pra você andar com pneu de rua lá, pra quem tá começando. Mas a partir do momento que você começa a andar um pouco mais forte, que nem no nosso caso, a gente já tá num nível um pouco mais avançado, cara. Então, pneu de rua pra nós não é interessante andar lá, porque não tem o grip que a gente precisa, né? Exato. Mas assim, que nem agora eu tô adquirindo meu equipamento, que nem agora eu estreiei meus aquecedores de pneu, né? Tem os cavaletes e tudo, tem um certo equipamento que eu uso lá, né? Que é necessário, né, pra você poder entrar com o pneu aquecido já e com segurança na pista, né? Então assim, como eu tava falando, a questão dos gastos é uma coisa que não é barata, né? Mas assim... É programável, né? É verdade, é programável. É que assim, eu cansei de ver amigo meu se acidentando na estrada. Cansei de ver perder amigos, né? Por causa de acidente bobo, né? Então é uma coisa assim que eu não quero parar de andar de moto, né? E eu não tenho aquela paciência pra passear de moto. Eu gosto de andar forte, né? Então, pra mim, o que me encaixa melhor é o autódromo, né? E é o que o Juan tá fazendo agora. O Brito, outro amigo nosso, também tá começando, né, a entrar nesse meio. Aos pouquinhos, toda a equipe tá fazendo esse processo de transferência da estrada pra pista. Uhum. Porque
a diversão é muito mais intenso, é muito, muito mais... Muito mais pra intenso. Pra quem gosta, cara, de competitividade é isso, né, Diego? Quem gosta da adrenalina, sentir o coração saindo pela boca, cara, é autódromo, cara. Não tem, cara. A estrada, você nunca vai usar a tua moto na estrada como você usa no autódromo, cara. Não esqueça, cara. Autódromo, você usa o pneu até o limite, você raspa o teu joelho, você tem aquela competição assim, né, com os amigos, sabe? E é o lugar certo pra você fazer isso, cara. Tem ambulância, tem equipe de segurança lá, se acaso acontecer alguma coisa, né? É, tu pode explorar, né? Tu explora o limite, assim. Tu chega o mais próximo do limite possível, que na estrada tu não consegue alcançar isso. E com segurança, né, cara? Cortar essa parte da tosse. Então é isso, galera. Eu era pra fazer esse vídeo lá em Cascavel, no autódromo, né? Mas acabou não dando, porque tava muito corrido. Como eu falei pra vocês, eu tenho meu equipamento agora, né? Ele monta, desmonta toda vez que vai pro track e volta, né? Então acabou não dando tempo fazer isso, né? Então estão gravando agora, indo embora, voltando pra Beltrão. Trequei tudo certo, nenhum de nós aqui caiu, sofreu acidente, foi 100% seguro, né? O pessoal que tá indo aqui atrás, pegaram o pódio também, né? Teve a corrida e a gente foi fazer o track day, né? Mas talvez futuramente eu e o Roy vamos se arriscar a participar aí da Copa Paraná Sul, né? É um passo por vez. É um passo por vez, né? Você não pode se embalar, né? Exato. Uma hora chega lá. Sim, uma hora chega lá, né? Então é isso aí, galera. Obrigado por assistir o vídeo aí. Agora vai ser vídeos mais focados na pista, né? Vai ter muito mais adrenalina aí, com segurança, né? E é isso aí. Valeu. Se inscreva no canal aí. E é nóis. Falou.